vamos chegar no Universal agora. Dependendo do tempo, a gente vai na atração nova do Hagrid agora, ou só de noite, se chover. E eu tô muito empolgada, tô muito ansiosa, porque eu amo Harry Potter, então vou falar tudo pra vocês como é que eu achei. I didn't think they'd take Ollie into the forbidden forest. Just hang on. Galloping tortoise. Arthur warned me about these wait. I didn't think they'd take Ollie into the forbidden forest. Just hang on. Oh, and don't mind Fluffy. His bark's no worse than his bites. No, don't panic, my sister. Ooh, that was close. Now we just need to... Oh, you found my missing screws. Best be getting you out of here before you get blasted. Now, hit those purple buttons. Acabei de sair da montanha-russa, ela é sensacional, ela é incrível, ela é magnífica. Foi de novo, porque merece, que é muito incrível, cara, é sensacional. We're just about to ride Hagrid's Magical Creatures Motorbike Adventure, and we're going to surprise some fans in the process. So, let's go! Ah! Acabei de ver o elenco. Eu até fiz uma pergunta, foi sensacional ver eles assim de pertinho, mas eu cresci vendo Harry Potter. Tô muito feliz. A atração também foi sensacional, gente. A do Dragon Challenge, ela era muito boa, mas essa é 1000 vezes melhor. É sensacional. Ela é muito rápida. Ela tem uma hora que tem uma queda que, pra quem vê o filme, sabe qual é naquela hora que do primeiro filme que tá... não vou falar. Vocês vão ter que experimentar, mas tem uma cena que acontece no primeiro filme e a gente passa por isso aqui, que é sensacional. Ela é rápida, ela é boa, a gente vê os animais. É uma das minhas montanhas favoritas, com certeza agora. Ela é muito boa, vale super a pena ir.